Ai, que susto! Eu estou a 30 de vida, mas estou a 100 de escudo. Não me apetece construir. Mas eu tenho que construir, porque não vou perder. Eu quero spamar! Oh, eu voltei. Voltaste. Só para saberem, eu fui embora desde que sumi a cidade do rato. Eu não estava a falar, estava a lanchar enquanto chegava. Ah, o foguete está morto. Eu estou morto! 8 de vida! Eu aposto que sou eu que vou ganhar esta rodada. Eu estou 8 de vida, só se não me matar a picareta. Tá. Ele está a mentir, não faça. Agora estou 80. Não, morri. Não, 22! Tática é horrível! Tática é horrível! 22 na cabeça. E eu até te curei. Olha, que grande diferença. Porquê? Morre sempre. Está bem engraçado que me mataram. É tipo de um gato. Ahá, agora tenho que eu gosto. Ahá, agora eu tenho que eu gosto. Tu não gostas de nada. Só gosto de ver uma bosta. Opa, olha aí, corno. Também não gostas de ti. Gosto, gosto. Não! Desculpa. Mano, esta tática lendária é muito louca. Olá! Adeus. Olá! Vou fugir. Adeus! Adeus. Aquilo não contou para ninguém. Ha. Oh, mas tem o bug! O bug do glider, eu conheço. Não, é o bug que não consegues partir. Eu tipo a curar-me no meio do nada. Aqui no Kardashian, eu conheço. Eu estou a jogar a brincar. Ai meu. Olha aqui o meu tryhard, ó. Olha aqui o meu tryhard, ó. Olha aqui, anda picartada que eu te vou dar, ó. E só de advogado, não consigo dar picartada. Olha o bug. Estou a ser de vida. Ó, faça um highlight comigo. Não fizeste. Não me vejo se torce. Mano, chupava o micro! Mano, não estou a fazer nada, mano. Uhul, agora tenho uma sniper. Ai, mano, agora tenho um grande loot. Loot para conseguir fazer xixi. Ah, meu, não, eu não quero levar foco. Estás a levar foco? Já, já. Ah, meu, desperdicei uma cura-cura porque alguém destruiu esta bosta. Mandei uma cura-cura lá para baixo. Deixa-me fazer. Ah, não! Ah, não! Tu... Isso foi tu, Tomás. Ninguém me vai matar. Já que morreste, ou Zé? Não, eu estou a jogar brincar. Este mapa é uma bosta, só tem tática. Pois é. Eu faço. Bato, mano. Bato. O senhor está a 10 de vida. Está. O senhor está a 10 de vida. Foi da tática usada que eu vou. Ah, pronto. Meu, agora ele está a 200. Não me digas. Estou a gozar. Mano, mata-me logo, mano. Não lhe apetece. As mortes lentas são melhores. Não, eu vou morrer aqui. Estava a ver ali embaixo. Eu não consigo sair daqui. Ele não tem metros, provavelmente. Não, não tenho. Ele estava a 20 de vida, 50%. Não, estava a 7 de vida. Xiu! 7.
tanqueira. Para! Olha aí, mano. Abri aqui uma janelinha. Agora posso spamar os gajos todos. Toma. I challenge you. Não, ou se não, tudo vai fechar a mim. Pelo menos morres comigo. Ah, tu morres para o storm, seu verde! Não, ó Eduardo! Ah, não, tá não, tu estás doendo! Estou a matar rápido, quem é que tu és gordo? O Eduardo vai morrer para o storm. Estava muito sobre. O Eduardo nem sabe como é que te matou. Pois não. Por acaso sabe, ela tirou. Não, olha, não, queres ver como meter o Eduardo em último lugar? Quero. Não, vá, vá. O foguete em último lugar. Obrigado, obrigado. Eu já estou em último lugar. Não, pior. Agora... Ah, ele está muito a soro! Eu também apanho um boi dano de queda, manjo. 33 de vida, agora está a 53. Tomou 4 de vida! Se não, eu não estou nada. 24, 44, destrói! 24, 14. Obrigado, 34. Obrigado, obrigado. Calma, esperamos para fazer mais 30 mil pontos e depois. E depois vazamos. Obrigado, obrigado. Depois voltamos. Eu quero vários pontos! Ei, olha o foguete com 20 pontos. 2600 pontos. Se não sabes tu, matas ganhas 10 mil pontos. Chinês. China. Sabes que tu continuas em segundo, ou se não? Eu sei. Eu sou um muçulmano, então, e os meus pais. Mas era para tu não passares muito tempo, tipo, sem. Tipo, a veres. Ele está em primeiro, tu vais perder. Vá, matem-se, por favor. Não, bora fazer timinha de mim. Pá, tu estás ainda por cima a atirar. Me dizes, matem-se, matem-se, e depois tu estás-me a atirar. Oh my god. Estou uma espingarda, mano. Oh my fucking lord. Agora vou ficar aqui à espera. Para ganhar boa pontos, vou passar o sinal. Estou a ganhar pontos. Eu também. É, eu tive de dar pontos. Foguete, eu parei para ficares com pontos. Oh my god. Então, aí, mas vou deixar ficar com pelo menos 10 mil. Vou me suicidar. Ou ele vai se. Vou matar, whatever. Suicida-te. Isso. Estou com 5 mil. Meu primo. 6 mil. Não vais passar. Não vais passar. Eu sei, mas pelo menos estou com mais. Tá. Só tens esta como última. Não! Por favor. Sou vosso amigo. Timinha. É um gajo está no ar. E onde morrer, vocês morreram. Não, timinha! Não, não há timinha, vá. Tipo eu.
Isto agora mete mais piada, porque isto é mais crime. Para de roubar! Só que forno! Ah não! Se eu te matasse! Vai, parte! Isso é meu! Oh, tô... Ah, pronto, um para passar. Toda a gente. Ganhei, pro player! Ganhaste nada! Ganhou! Vou-te dar uma, estas meias que eu tenho aqui e o sutiã da minha mãe. What the fuck? Do nada, do nada! Aceita um cartão de crédito? Onde era que eu tivesse um mal? Cheguei. Ah, eu nasci no ai, esqueci disso. Ah, não! Cheguei. Opa, ó, senão eu vou descer isto tudo. Oh, ai, ele ainda matou! Mataste, nem destruíste com uma arma. Que é com uma arma, não, não foi morrer de queda que matou com uma arma. Então, matou de queda. Mata-se com arma, com uma picareta do mineiro. Então, Val, deixa lá a picareta malandal. Mineiro, vou usar a picareta de mineiro para matar. Vai, utiliza! Picareta de mineiro, ativar! Não deu brincar. Pato! Ah, chamou-te de pato. Não, não, foste, não foi aqui, foi ao alfinete. Foi. Querem jogar, sei lá, um box fight ou MC? Isto é fixe. Yeah, isto é não, fixe. Não é, isto é horrível. Eu não quero perder então, mais contra patos. É, tu ganhaste! Ah, não, não, não. Au, essa doeu! Essa foi de sol. Boa! Uhul, já estou a ganhar pontos! Suicida-se, Vinícius! Fata, fata, cura, cura! Ele não está a apanhar pontos. Que gosto lá jogada este mapa. Ah, pronto, e agora andamos por lá. Vamos para o futuro, tchau. Eu não quero mais jogar isto. Pois pontos não se viram. Então, o que interessa não é os pontos, o que interessa é divertir. É. É divertir. Então vou ver YouTube, é mais divertido. Então vou ver YouTube. É o que tu fazes. Tu és mais forte e sei que um dia vais vencer. Opa, estão dando a mim os pontos! Vai deixar o Fortnite! Tchau! Obrigado pela... Não, tu és mais forte e sei que um dia vais vencer. Sim, acredita! Por outro lado... Tira o seu corno! Não tenhas medo, sai à rua! E abraça alguém e vai correr bem, tu vais ver. Ai, meu Deus. Quem acredita que o foguete eu vou tirar clipe esta.